Agora a gente vai mudar de assunto um pouquinho e o assunto agora é o fechamento do VaptVupt da Rua 4 aqui em Goiânia. Por determinação do governo estadual, o atendimento ao cidadão será interrompido. A partir de sábado, os atendimentos da prefeitura que eram realizados no VaptVupt da Rua 4 serão transferidos para a nova unidade do Atende Fácil, que fica aqui no Paço Municipal. Estão sendo transferidos todos os processos que estavam aguardando providências do contribuinte e processos com decisão. Os cidadãos não ficarão sem nenhum tipo de atendimento. E Vanessa explica que, apesar da dificuldade de se adaptar à mudança inicialmente, a população logo pode perceber que a descentralização dos serviços foi positiva. A nossa intenção é que o atendimento melhore, até porque a Atende Fácil está preparada para receber todos os contribuintes que buscam o seu processo já com a decisão. Com a redistribuição dos processos, que foi realizada durante essa semana, os processos com decisão estão sendo transferidos para a unidade Atende Fácil do Paço. E os processos com pendências estão indo para os órgãos de origem. O atendimento no Paço será realizado das 7 às 19 horas durante a semana e das 7 ao meio-dia no sábado. Quais são esses outros serviços que continuam funcionando nas outras unidades? Todos os serviços ofertados pela Prefeitura, como IPTU, CAI, ITU, uso de solo, aprovação de projetos, todos os serviços que a prefeitura oferta para o contribuinte.